Então agora vai ser a vez de soltar a fumaça. Aí ele tem que puxar uma banda aí, o meu palé para cá, respira. E fumaça vai sair agora. Agora vai ali, você vai dar uma mensagem que o casal faz. Agora vai ali fazer a festa, eita que beleza. Vai parceira sair. Agora sim, aí beleza, viu? Aí galera, aí, pronto, ele já fez o convite, ela já vai sair. Agora os dois vão ficar estranhos. Do lado de casa. Sai, fumaça, pode sair. Pode preta, né? Quem pega uma lata ali? Aí, o cara tá na muda. Ele pode até cobrir. Mas não vai resolver nada, vai ficar na muda. Não tem enchimento, não vai ficar gelada. Ela pode até botar um ovo clandestino, um ovo, com esse fogo tudo que eles estão aí, mas totalmente na mão rabo deles, para soltar. As penas principais caíram. Ele está largando pena, torta direito, ele e ela. Isso. Todas as aves, após a temporada de reprodução, entra em muda, gente. É o ciclo mais aperfeiçoado para qualquer espécie de ave. Fez a reprodução, eles entram no clima da muda. Troca de pena, se prepara para a próxima postura, para a próxima temporada. Então, algumas penas que vêm a cair, clandestinamente, pelo fato de eles já terem ultrapassado a temporada de reprodução, casos de acidente, uma pena que ficou, envelheceu e teve que ser trocada, é uma após a outra, isso é um fato raro. Mas acontece, sim. Porque quando faz a muda, ele faz geral, ele faz primeiro cabeça, pescoço, faz peito, depois faz asa, que é a principal parte da o fogo que está no cavalo, tá vendo? Ele insiste em querer fazer cobertura ao baianinho. Então você vê como é o clima da experiência dele, não. Por isso é que ele entrou nesse clima aí, que está forçando para que chegue ao ponto. Essas investidas que ele dá nela, é para ver se realmente ela entra no que ele quer tentar. Olha como ele está. Insistente pra caramba, meu. Então é nessa época, esqueça, porque eu cometi o ato da construção do apartamento, da reforma, então estressou eles e passou. Agora ele fica batendo de volta o clima como se fosse o clima da reprodução. Mas eles não vão reproduzir. Agora não, não tem como. Vai finalizar, muda normalmente, e daí ele vai partir para a próxima temporada. Então, como eu tinha falado, que todas as espécies de ave, quando para o ciclo de reprodução, eles entram em muda, sim. Faz seus 3 meses de muda, sua temporada, e aí se prepara para a próxima postura futura. Aí é guardar. Virou um ano, virou a temporada deles, está se aproximando, eles entram no clima de novo. Só que aí, como ele fez a muda agora, ele entra no clima da reprodução de setembro, a partir do dia 1º, logo de cara de setembro, que é o início da temporada. Julho, agosto, já é tempo frio, é tempo que realmente eles teriam que estar fazendo enxugamento de muda, está no último mês, acabou a muda, agora está enxugando. Mas isso vai mudar, porque ele fez a muda na temporada correta. Então, a outra influência que nós temos, que é o Eninho, o Larinha, são os ciclos fenomenais que nós temos no planeta, na influência do mar, o Oceano Pacífico. Então, que ele fica ao sul do Equador. Quando ele está no sul, as águas do norte do Atlântico se tornam quente. Força, porque a temporada
preso no clima das quadras de lua, e aí eles se reproduzem naquela temporada aquecida. Porque quando as águas chegam, vem a flora, temporada geral. Então vai surgir inseto, porque tem a flora da fauna e a flora. Como é que é? A fauna e flora que vem junto. Então, nessa flora que vem a primavera se aproximando, a primavera vai trazer o quê? O ciclo de frutas e flores. As sementes começam a brotar. Então, vai gerar muito insetos. E muitos insetos vão depender daquelas sementes. Muitos aves vão depender de insetos daquelas sementes. E a maioria da reprodução deles tem que estar preparada no mês de setembro, porque quando entrou a temporada de primavera, vai gerar uma enorme quantidade de insetos para poder realmente elas se usufruir do pólen da flor. Não só do pólen, como do néctar, da fruta, das novas vagens que vêm nascendo, das sementes novas e os pássaros degustam. Como eu já falei várias vezes, pássaro preto é fã da flor, da elitrina. Elitrina é uma árvore que a gente cria no sul da Bahia, reproduz ela, 6, 8 meses ela está a mais de 8 metros de altura. Um ano e meio, ela já é uma árvore frutífera, ela só dá uma base, tipo feijão, na ponta, uma árvore gigante que vai a 35, 40 metros de altura, usamos para sombreamento de cacau. O que é que ela vai fazer? Atinge com copas de 30 metros de diâmetro. E ela fica com aquela flor amarela, aquele feijãozinho de passo pretado de KL na trama. Ela adora comer aquela vagem nova. Então, é uma fonte de alimentação muito rica nessa época. Então, é época de reprodução deles, é época de reprodução de maritacas, é época de reprodução de muitos dos pássaros. Então aí é que está. Nesta visibilidade se encontra o foco e a força da natureza contribuindo para o desenvolvimento da fauna desses animais. Aí é que vem aquela tomada que se diz. Entramos no ciclo de reprodução dos animais. Pera aí, vamos fazer um teste de uma coisa. Ele está acostumado a pegar. Então, a bainha, eu vou jogar ela lá para ele. Pega, ó. Pega, preto. Ó, preto. Pega. Pega. Pega, ó. Pega no bico, pega no ar. Ó, preta. É para só. Em treinamento, eu acostumo estar aqui de manhã tomando café da manhã e ele na gaiola aqui em cima. Todos dois. Eu jogo bolinhas do pão com manteiga. Puxa, se dá manteiga no seu pássaro, cara. É café da manhã, né, irmão? Meus pássaros pretos é muito bobão, cara. Muito folgado. Com queijo? Só o quê? Com goiabada? Mas na natureza não vai encontrar isso, não, de posse alguma. Não é certo. Mas eu sou aquele que acredito que tudo que eu consumo, o animal tem direito. Toda a minha comida faz bem, então não vai fazer mal ao animal. Não é conveniente você encher um pássaro de açúcar, de sal, essas coisas. Fala em sal, gente, cuidado com o bicarbonato de sódio, porque ele é sal. Apesar de ser um sal requintado, refinado, entendeu? Bem trabalhado, com suas, ministrado suas riquezas minerais, mas ele é sódio, e sódio é sal. Então, eu tenho visto alguns comentários de alguns colegas da minha cara, pega pedra de sal grosso, põe na água de sal e dá. Não vai nessa, gente. Você vai fazer seu pássaro ficar pelado. Porque o sal contribui para a queda das penas. Ele força. A ave tem um tipo de estresse,
pode causar um sistema neurológico na ave que pode derrubar as penas que são a proteção principal dos seus animais. Então, cuidado. Se usa sal, bicarbonato com recuperação de alguma ave, quando ele tem aquele sistema de pele, que cai aquelas pele, pena, e fica com aquele problema de fezes que é causado com aquela infecção que vem no pé e ele pega de um primeiro para o outro e começa a atrofiar os pés, então isso tem que tomar cuidado. Nesse caso, o sódio, que é o bicarbonato de sódio, é muito bom para ajudar a combater, porque aquele irrita, coça, dói, a ave sente, e você precisa fazer um bom tratamento com isso, gente. Então, precisa saber aplicar as doses corretas, nunca aplique nada em excesso para seus animais. Faça tudo dentro das modalidades. Se você tem alguma dificuldade, vai no Google, pesquisa, estuda, analisa. E veja se realmente há possibilidade de você usufruir do benefício daquele tipo de produto que você está adquirindo ou passando para sua ave. Para não transformar sua ave em vítima. Então, preste atenção nos comentários de muitos desses criadores que às vezes o cara faz uma coisa com ele, deu certo, ele acredita que pode passar, mas isso precisa de um estudo técnico. Você fez uma vez, duas vezes, por um ano, dois anos, três anos. Com 3 anos que você faz consecutivamente, a cada 6 meses, esse tipo de procedimento, em 3 anos, você não voltou nenhum problema veio afetar ele, acarretado através daquela aplicação de produto de porque ele não usou uma coisa que atua assim. Olha lá pra você ver. Olha lá, fogo que dá o cara. Eu não vim administrar o mastruz assim, pegar e dar mastruz de cara. Eu fiquei na dúvida, que estava acostumado a dar pinto, pato, peru, ganso, esse tipo de ave. Sacué, que é a galinha da Angola, e a carijó, que é aquela galinha de pessoas peladas, a balão, galinha comum, galinha de granja não se dava, mas desenvolvi a técnica e comecei dando. Vi que fazia bem. Um dia aconteceu um acidente com uma canária minha. Ela tinha quebrado a asa e aprendi que o mastruz cicatrizava. Eu pus um pasto de mastruz, que é chamado pasto, né? Aquela pasta que se cria do próprio mastruz amassado para soltar aquele som do negócio. Eu coloquei em cima, eu passei o espaladrapo, desci a asa imobilizada, aí imobilizei a outra asa para ela não voar, para ela ficar sempre no fundo da gaiola. A cocheira ali embaixo, ela se alimentava. Depois de 6 dias, eu fui e removi. Menino, não é que estava cicatrizado, certinho, tudo preparado? Aí eu fiquei feliz, porque o mastruz realmente foi que me deu a condição de desenvolver a cultura de usar o mastruz nos pássaros pretos, nos pássaros que comiam, para toda espécie. Olha o fogo que está o casal ali. Tem cabimento uma coisa dessa? Por que ele está fazendo isso? Porque ele não está em fase de reprodução mais. Venceu o ciclo dele. Eu já repeti isso, né? Então, para o vídeo não ficar muito longo, galera, mais uma alerta. Não se esqueça de compartilhar. Não se esqueça de realmente assinar o canal. E nem também dar um clique no sino para receber as novas notificações. Cadê ele? Está lá debaixo. Vai lá, vai lá. Apareceu aqui. Aqui. Epa, vai pra onde? Curioso. Vai, preta, vai. Vai, filha. Vai. Aê, filha. Deu nele, né? Quem for mais rápido, cata, tá? Ah, foi ele, safado. Aí, preta. Esse bandido tá comendo tudo, né?
15 minutos. Galera, aquele abraço, ficam com Deus.